máximo, porque o Juninho vinha de frente com ele. E o Wellington conseguiu tirar o perigo de lá, Francana. Francana descendo o Belinquim pro jogo, na cara do gol, bateu cabeça, era vale gol. Francana, o Galo vai pra cima. Atenção, povão do Galo, atenção, torcedor Quinchendo. Vai sair cruzamento da direita, levantamento pro Neto, cabeça, a bola bateu na trave, voltou, esquentou, Xavier, batemos. É do 15, do 15, do 15. Belo Minocão, camisa número 7, matando o fundo da rede. A cobrança sem a bola bateu na trave. Voltou com o Lucão, não se brinca. Manda um cano de estufa a rede. Com ele cai do povão do Galo se levantando.